Ai, gente, como que eu não tô bom? Hoje eu tô vindo de fazer doce, fazer as coisas de comer. E a gente que é lombriguento, quando faz as coisas de comer, a gente fica feliz, né? Então, a semana passada eu fiz aqui pra vocês a sobremesa de pobre. Ficou uma delícia, gente do céu, com as coisas facinho que todo mundo tem na casa. Se vocês não viram ainda, dá uma olhada no card que vai estar aparecendo aqui em cima. Mas vocês podem caçar aqui no canal também. Pense num doce gostoso que ficou. E é uma vitória na nossa vida, porque não é todo dia que um pobre pode dizer que ele tem uma sobremesa dentro da geladeira. Que eu, quando era pequeno, falava pra mãe que eu queria sobremesa, a mãe mandava comer açúcar, eu quase morria de desgosto, e foi feito de chocolate. Mas um monte de vocês mandaram a ideia pra mim, que era pra eu testar fazer esse doce de morango. Então o que que eu fiz? Pinchei um casal de lombriga de vontade, e vim tentar fazer o de morango aqui, para ver se funciona. Será que vai ficar gostoso, fubá? Tomara que fique, porque nós merece um doce gostoso essa semana, não é verdade? Então eu vou tentar fazer aqui, vocês acompanham pra ver se vocês vão gostar, pra ver se vocês aprovam. Mas antes você tem que se inscrever. Se inscreva nesse canal, fubá do céu, que não tá fácil de sustentar a lombriga do seis. Eu fico inventando doce, inventando salgado, inventando as coisas de comer pra fazer o creme de lombriga do seis se mexer. Então se inscreva, fubá do céu, quem já tá inscrito, aperta o joinha, aperta o sininho também, porque daí às vezes o YouTube avisa vocês que tem vídeo aqui. Mas se não avisar, eu tô aqui todo dia, tá bom? E vamos fazer essa sobremesa de pobre agora. Bom, vou começar aqui então, você já conhece como que faz, né? Mas tem gente que não viu ainda, então vamos falar tudo de novo. Só que hoje eu vou fazer nesse negócio aqui, como que fala, se nesse caneco, porque o meu tacho de vidro tá ocupado com sorvete de abacate. Vocês não viram, vocês dão uma olhada aqui depois também. Sorvete de abacate, fubá do céu, que eu tenho certeza que você vai comer até o caroço do abacate. Tão gostoso que é. Primeiro de tudo, nós vamos pegar um creme de leite. Na sua cidade, você compra um creme de leite do mais barato que tiver, aquele que tiver na promoção do mercado, aquele que já tá pra vencer. Eu vou usar esse daqui, que é um creme de leite de vacas raríssimas, que são vacas que não são manchadas, elas são estampadas por estilista, que a teta tem 4 compartimentos, cada um dá um tipo de leite. É leite cappuccino, leite condensado e creme de leite. Esse aqui eu peguei da quarta teta. Então vou colocar aqui o creme de leite, fubá. Ai, que delícia, né? Deixa eu ver o sabor, ai. Adoro creme de leite. Só que agora, ao invés de eu colocar o chocolate aqui, nós vamos pegar esses negócios de fazer chocolate de morango, sabe? Esses negócios de morango depois no leite. Então desse aqui que eu peguei. Que delícia! Quando eu era criança, nós fazia com Quick. Agora tem tudo quanto é marca, né? Essa daqui é uma Italac. Diz que é fonte de 10 vitaminas, ferro e zinco. Ou seja, é praticamente um biotônico com sabor de morango, né? Então nós vamos colocando aqui, fubá, azóio mesmo. Um pouco do pó de morango. E você pega o seu fouet. Se você não tiver fouet, você pode mexer com a colher. E vai mexer aqui, fubá, pra formar um creme de leite de morango. É como se a vaca tivesse comido morango antes de dar o creme de leite. Então vou mexendo aqui. Esse fouet é batata pra mexer as coisas, né? É ruim de limpar só essas entranhas aqui, mas pra mexer as coisas é campeão. Então vou mexer aqui bem mexidinho. Como eu não tô acostumado com esses de morango, deixa eu ver o sabor. Olha, gostoso. Eu acho que preciso um pouquinho mais de morango, fubá. Vou colocar aqui mais um pouquinho, só pra não dizer. Fechar aqui que eu acho que agora vai dar o sabor. E vamos mexer de novo, mexer bem mexidinho. E tá pronto o creme do nosso doce. Tá vendo como que é facinho? Deixa eu ver se mexeu aqui embaixo. Acho que mexeu. Essas coisas é louco pra ficar uns carocinhos por debaixo, né? Vamos começar a montar nosso doce então. Eu vou fazer esse tapoarzinho aqui de feijão que a mãe mandou pra mim, que eu falei pra vocês, porque não tem um desse de vidro. E eu quero que vocês vejam o que que tá acontecendo aqui. Mas um dia eu vou ter um de vidro, fubá. A bolacha, você pode usar essas bolachas Maria Xereta que você tem na casa. Sabe, da mais barata que tem no mercado? No mercado da minha cidade, por um milagre de Deus, tem a de chocolate também. Que na verdade ela só é preta, né? Porque chocolate eu duvido que tem aqui. Acho que está com um pouco de café lá e fala que é chocolate e manda pra nós. Mas não tem problema, a gente compra porque dá vontade, né? Então, primeiro de tudo, nós vamos dar uma forrada aqui no fundil do tacho nosso. Só um pouquinho. Só pra pintar a bunda do tacho. Ó, assim, ó. Daí, nós vamos começar com as bolachas. Vou colocar a bolacha aqui pra forrar, fazer o tipo de uma caninha. Olha lá, ó. Tô colocando aqui, já mostro pra vocês. Vou colocar 4 aqui. Mas como eu disse pra vocês, fubá, sempre capricha na bolacha, porque a bolacha que é a substância do nosso doce. Então, essa aqui, ó, quebrar um pedaço aqui, ó, pra colocar nas beirinhas que não deu. Porque vai que vem uma visita, já não dá nem pras bocas que tem na casa da gente. Imagina pra visita, ó. Fiz aqui, ó. Forrei. Depois que forrou, a gente vai pegar nosso creme de novo e pôr por cima das bolachas, ó. Ó, só pra pintar a bolacha, tá vendo? Pintou a bolacha? Vamos fazer mais uma camada de bolacha por cima. Agora eu vou usar a branca, porque senão gasta toda a minha bolacha que é de chocolate. Ó, coloquei 4 bolachas aqui. Dá uma quebrada pra tampar os buracos que ficou. Mais uma camada de creme. Ó lá, que bonito que tá ficando. E vamos tacar mais uma cama de bolacha por cima. E pior que fica uma delícia, né, fubá? Não sei esse
esse de morango, se vai ficar uma delícia. Mas o de chocolate, deu vontade de morder até o tacho. Só não comi o tacho porque eu não tenho dente bom. É tudo obturação e casca. Mas gente, a gente morde, quebra, daí é só choranger de dentro. Com uma bolacha no meio, que é pra ajudar a render. E mais um pouco de creme por cima. Nossa, vai tá bonito o fubá do céu. Olha só, com as bolachas brancas, pra não dar briga entre as bolachas. O outro de chocolate que eu fiz aqui em casa, os meninos vieram, comeram tudo. Tiveram a audácia de deixar só uma colherada assim no cantinho do tacho, pra não ter que lavar ainda. Comeram e saíram como quem não quer nada. Jaguarada, mais uma camada. Nossa, parece que esse tá rendendo mais camada que o outro. Na verdade, não tem regra, fubá. A hora que acabar o creme, daí acaba as camadas. Olha que bonito que tá ficando na câmera isso. Meu Deus do céu. Aleluia. Ai, meu Deus, caiu no chão. É a regra dos 5 segundos. Se caiu alguma coisa no chão, você pega antes de 5 segundos, você pode pegar que não dá germe. Vocês usam essa regra também? Tô finalizando com a bolacha preta. Agora eu vou colocar tudo o resto do nosso creme por cima. Presta atenção pra pintar todas as bolachas de creme. Pra todas pegar o sabor. Já que esse negócio aqui que vocês falaram que puxa bem, né? Olha, batata, tá puxando tudo, fubá. Tá colocado aqui já. Deixa eu lembrar isso aqui agora. Mas que gostoso. Meu Deus, é pai. Fubá, tá pronta a nossa sobremesa de pobre. No outro, eu coloquei umas rodelas de banana por cima. Nesse aqui, eu acho que era o certo a gente colocar uns pedacinhos de moranguinho por cima. Mas pergunta se eu tenho dinheiro pra comprar morango. Eu não tive força pra pegar um morango lá no mercado. Mas eu vou tentar colocar banana por cima. Eu não sei se funciona com banana. Acho que banana não combina com morango, né? Mas vou colocar. Eu acho que aqui também, tipo assim, uma maçã combinava, né? Vou cortar bem rodelinha, fubá, bem fininho. Deixa cair aqui por cima. Guarda arrumada aqui, ó, pra todo lugar que é banana, mas se vocês não gostar de banana com morango, vocês não façam, vocês já podem pôr na geladeira, mas eu vou pôr aqui porque eu sou lombriguento, mas é assim mesmo, ó, tá desse jeito, fubá. Nossa, parece um açaí, não parece? Agora o que nós vamos fazer? Ai, sobrou uma banana no meu dedo? É sorte. Então eu vou levar lá na geladeira, não é no freezer, não é no congelador. Na geladeira por 6 horas. Eu acho que umas 4 horas já tá bom. Vou deixar ela gelando bem geladinho, depois que gelar, eu venho aqui pra experimentar junto com vocês, fubá. Aguarde aí. Pronto, já gelou, gente do céu. Eu não vi a hora desse doce ficar pronto. Mas tá aqui, ó. Bem bonito, fubá. Bem cor-de-rosa, bem cheiroso e bem gostoso. Tomara. Deixa eu pegar um pouco aqui, então. Colocar no copo pra vocês poderem ver. Igual eu fiz com o outro. Ó isso daqui, fubá do céu. Ai, chegou? Juntar água na minha boca agora. Só de mostrar esse doce pra vocês. Ai, coloquei aqui, gente do céu. Ai, tá bonito, não tá? Já faz sucesso na foto do Instagram pra fazer lombriga na barriga da vizinha, né? Então vou experimentar aqui junto com vocês. Pra eu ver e contar pra vocês o sabor que tá. Deixa eu pegar aqui tudo esse sabor. O morango, a banana e um pedaço desse negócio de chocolate aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu vou experimentar e vai ser agora, fubá do céu. Gostoso! Meu Deus. Ai, ficou tão gostoso quanto de chocolate, fubá. Eu achava que ia ficar gostoso, mas eu não achava que ia ficar tão gostoso. Você precisa fazer urgente na sua casa. Isso aqui não é um doce, isso aqui é um delírio. Que gostoso. Parece que a gente tá comendo sorvete com bolacha, fubá do céu. Ai, que doce delicioso, vejo de pertinho. Meu, ai, que doce, fubá do céu. É o primeiro doce de morango da Ifá aqui no canal. E já foi um sucesso. Dá vontade de gritar na rua, que gostoso. Que delícia, fubá do céu. Que delícia mesmo. Eu achei que a banana não ia combinar, pois no fim não combinou, fubá. Faça na sua casa com banana. Se tiver dinheiro, põe moranguinho que eu acho que dá certo. Mas a banana deu certo também. E se não tiver banana, você faz só com as bolachas, porque, olha, é indescritível. Fubá, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu espero que você tenha pego uma carreta de lombriga, porque, olha, tá gostoso mesmo. E lembre que tem a versão de chocolate, vocês dão uma olhada aqui. Mas essa de morango aqui, meu Deus do céu, eu já catei o doce de novo. Aqui embaixo tem playlist cheio de vídeo pra vocês não ficarem com saudade de mim. Vocês têm que dar uma olhadinha e vá trazendo mais gente aqui pro canal. Do lado tem dois vídeos pra vocês assistir. Vejam desses dois que você pode gostar, fubá. E sorria bastantão. Eu acho que se você fizer um doce desse aqui, você vai sorrir. Sorrir de gosto. Porque eu gosto de ver vocês sorrindo direto. Muito obrigado por me assistir aqui. Tchau, até o próximo vídeo.